Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo. E agora eu estou aqui no Stranded Deep e vamos terminar a casa que a gente estava aqui, fez pra terminar aqui e não terminamos no outro vídeo, né? Eu juntei um monte de material aqui pra gente fazer a casa. Vamos lá então. Então, esses steps aqui, se eu não me engano, eu vou botar uma escadinha aqui pra ficar mais bonitinho. Vamos ver como é que vai ficar. Aí, ó. Agora sim, né? Vamos lá, vamos terminar as paredes que tava faltando. Eita, o que eu fiz aqui? Putz, mas o problema é do... Tem um monte de material. Acho que vai dar sim. O problema é você encaixar essa parede aqui que não tá querendo não. Ué. Vou pegar essa aqui daqui e vamos ver agora. Então galera, acho que eu tenho que... Não sei. Não sei o que deu aqui não. Aí. Aí galera, nossa casinha. Nossa humilde residência. Com vista pro mar. Vista pra duas ilhas. Acho que tá bom, né? Bom, agora eu vou pegar os itens lá que tava... Que tinha guardado. Nossa, sobrou um monte de material. Ah, sobrou algum material, né? Pegar os itens e guardar na casa. Ah, tem espaço. O tubarão, ó. Ainda entrando debaixo do... Tá entrando debaixo da areia ainda. Falaram que tinha corrigido, mas não corrigiram não. Mas também, galera, como eu disse já no outro vídeo, o jogo tá em alpha, né? Então a gente não pode querer também que esteja pronto. A gente compra o jogo pra ajudar os desenvolvedores. Vamos lá, então. Vai ficar... Isso aqui eu acho que eu vou deixar aqui, caso eu faça aí. Então, eu quero matar esse tubarão. Pegar a carne dele. Meu Deus. Olha isso aqui. Então, agora eu tô com medo dele conseguir me matar pela areia, né? Mas acho que não vai, não. Bom, galera, a cama não dá pra ainda pra botar aqui dentro. Também pelo espaço não dá. Então, tipo assim, acho que... É verdade, né? Eu poderia ter feito duas casas, mas acho que não ia dar certo, não. Fazer aqui, entendeu? Mais uma foundation. Não sei. Então, eu queria nadar ali e pegar o resto dos itens, mas com esse tubarão aqui... Tem outro ali na frente. Então, ele tá aqui ainda, tá dando a musiquinha. E eu vi alguma coisa aqui, apareceu alguma coisa na tela. Mas o Spear aqui é muito ruim. Ou eu que não acertei mesmo, mas deu barulho que acertou e não tá matando. Antes de começar o vídeo eu tentei várias vezes. Então galera, tô pensando nesse vídeo de mudar de ilha não, né? Só ir pra outra ilha e tentar... Eita, com sede. Tentar ver o que a gente consegue. Vou pegar um coco aqui. Nossa, o coco cresceu, né? O problema é que se eu morrer acabou a série, né? Porque... Acabou não, mas... Vamos perder tudo isso aqui. Pô, parece que ele tá por aqui. Estranho. Ok, deixa eu ver como é que eu tô de fome. Deixa eu guardar essas coisas. Depois eu também quero, no final da série, construir um... Qual é o nome daquilo? Deixa eu guardar isso aqui. Quero construir um motor de barco. Então a gente precisa dos itens que estão ali no barco. Não, tubarão ali. Bem na hora que eu saio. Meu, muito bonito esse jogo mesmo, né? Pelo amor de Deus. Os caras fizeram um trabalho assim, excelente. São dois desenvolvedores, né? Demoraram 2 anos pra fazer a base do jogo. Agora é só esperar as atualizações. Acho que aqui o tubarão não vem, né? Acho que não. Ok, vamos lá. Tanque.
acho que era isso, né, que faltava pegar. Vamos lá então. Deixa eu ver se os tubarão tá aqui perto. Meu, se eu conseguir carne de tubarão, daí eu consegui. Não vou ficar sem comer não. Que dá muita carne. Se não me engano dá 4 carnes, só que tipo assim, a carne genera sua vida inteira. Sua fome inteira, desculpa. Então, o que é isso aqui? Ah tá, eu já vi. Ok, então eu vou ver ali o que eu tenho pra construir o barco. Eu tenho só o carburetor. Tá, vou botar o tanque aqui. E o jerky. Eu sei que vai ser perto da ilha, vocês vão ver agora. Mas eu vou com o barquinho por segurança mesmo. Será que isso aqui é uma pedra? Aí, tem mais uma pedra aí, galera. Vou precisar usar futuramente essas pedras, mas não vai ser pra... Deixa eu conferir ali já se teve respawn de pedra nessa ilha aqui. Então, eu vi aquelas bolinhas brancas que saem da água ali na frente. Queria ver o que tem ali. Às vezes pode ser um machado, alguma coisa assim que pode ajudar bastante, gente. Eita, que isso aqui? Ah, tá. Uma coisa que eu não vi ainda, que tem no jogo, é as baleias. Eu quero muito ver. Eu acho que não tem nada, não. Meu, eu preciso dessas pedras, sabe? Então é por isso que eu quero ir na outra ilha. Só que o problema de ir pra outra ilha é que se perde, porque daí aparecem mais ilhas e mais coisas, então tem que tomar bastante cuidado. Tá, vamos lá. Bastante barulho de tubarão aqui. A musiquinha, né, pra quem não sabe. A musiquinha mais tensa. Toma cuidado. Eu não espero também que seja tanta grande coisa ali que eu vá achar, porque... Nossa, ó o buraco que já tá aqui, né? Acho que dá pra encontrar coisa ali embaixo, né? Não sei. Pedras, coisas assim. Também não vou arriscar. É, eu acho que não tinha nada aqui não. Foi impressão minha mesmo. Mas eu tinha certeza. Tipo essas bolinhas brancas aqui, ó. Tá saindo do barco. O que é aquilo ali? É o barco. É, acho que foi impressão minha mesmo. Aproveitar e estacionar o barco aqui do lado de casa. É o seguinte. Deixa eu estocar aqui um pouquinho de comida, caso aconteça alguma coisa. Vamos pra outra ilha. Só uma... Esse machado aqui. Não, mas esse já tá... Feito. Ok. Já tá bom, já dá pra chegar na outra ilha. Deixa eu pegar só uma faca. Onde é que eu guardei a faca agora? Será que eu vou ter que fazer? Também acho que eu tenho um material aqui. Ah, não, tá aqui. Beleza. Vamos pra qual ilha, galera? Acho que eu vou pra aquela lá. Tem que marcar agora o caminho de volta, né? Pra não se perder. Vamos lá, então. Vamos aproveitar também e ver se a gente não acha uma baleia aqui. Bom, galera, eu tava querendo fazer uma sériezinha também de Standard Deep, tipo um guia, assim. Um guia de como fazer as ferramentas. Tipo, como sobreviver, tipo, comer o que você pode comer, entendeu? Fazer um guia assim. Mas não desse jeito que eu tô fazendo de sobrevivência, mas tipo assim, fazer cortes dos vídeos, mostrar alguma coisa ali. Ixi, tem um tubarão ali. Tipo, mostrar pra fazer um machado, não sei o que, e deixar bem selecionadinho, assim. Fazer um vídeo só de guia, não sem remar, fazer essas paradas que eu tô fazendo aqui. Acho que fica legal. Ó, galera, o que eu tava falando, né? Nossa ilha tá ali. Mas olha só quantos ilhas aparecem. Não, eu já perdi qual que a gente tava indo já. Era aquela ali. Daí aquela ali parece mais perto. Ah não, agora já parece mais longe.
Entendeu? Fica um negócio assim, fica ruim. Porque se eu tenho que começar a fazer a casa de novo, daí ferrou. Eu tô indo ali pra outra ilha pra ver se eu acho uma coisa diferente, pra ver se eu acho é, pedra. É, pedra principalmente. Então, se vocês souberem aí, fala aí. Onde é que eu acho baleia? Queria mostrar em um vídeo, mas sem morrer, tá? Daí eu ia pegar, criar outro personagem e fazer, mas é só no fundo, como é que é? Uma coisa também que desapareceu depois da atualização é o tubarão branco, acho que só tem no fundo do mar. Aí, ó, galera, qual é a ilha agora? Tava ali, né? Aqui, ó, a espuminha que eu tava falando, ó. Não era essa aqui que eu tava vendo, mas eu não vou arriscar aqui porque tá muito no fundo do mar. Pode tubarão branco, baleia, as coisas assim, não sei se baleia ataca, não sei o que ela faz. Não vi em vídeo também, só vi foto, só vi screenshot. Legal se tivesse uma maneira melhor de se guiar, tipo, não sei, as estrelas à noite, uma coisa assim que nem seguia no real mesmo, né? No barco mesmo. Então, tomem cuidado com o peixe que agora eu vi ali, um peixe. Olha ali o barco ali, ó. Olha, galera, perfeito. O problema vai ser trazer as coisas que tem dentro do barco. Talvez eu tenha que fazer 2 viagens, eu vou ter que cortar o vídeo, porque vai ficar muito pesado aí, muito tempo. Vou estacionar um barco aqui. Vamos lá então, galera. Olha só, barco ali, outro ali. Então, como é que eu vou subir aqui? Será que eu tenho que quebrar isso aqui? Tá certo, vamos dar uma olhadinha aqui na ilha. Ó, essa ilha era melhor que a outra ainda, hein? Eu acho que eu tenho que fazer 2 viagens. Pelo jeito. E vai ter coisa aqui. Compasso. Olha, isso é bom, hein? Nossa casa está... Ok. Compasso. Olha, aqui seria perfeito fazer a casa, mas eu acho que não vou mudar não. Por enquanto não. Não tem nada. Ok, então eu vou pegar as pedras aqui, já aproveitar. Vamos lá. Galera, você tem que fazer 2 viagens, eu vou ter que cortar o vídeo, tá? Senão vai ficar muito chato pra vocês. Porque daí eu vou ter que falar, vou ter que ir pra lá e pra cá. Olha, galera, já vou conseguir fazer a fogueira já. Fogueira melhor. Queria mostrar pra vocês. Então, pelo jeito eu tenho que fazer. Também eu posso jogar isso aqui fora e fazer lá com as pedras que eu tô. Isso aqui também. Não, acho que o lighter não. Não sei se eu tenho mais um. Pô, vamos ver. Umas coisas daqui pra fora. Então, tá ficando de noite. Pra lá. O compasso ajuda bastante, né? Putz. Se eu entrar, será que eu volto? Ah. Binóculo? Acho que ainda não fizeram ele direito, não. Mas legal, legal também. Ah, vamos arriscar, vai. Só faltava ter arriscado e não ter nada aqui. E também não consegui voltar. Que é bom.
Eita, será que travou? Acho que não valeu a pena ter entrado, não. Então. Bom, galera, vou dar um jeito de sair aqui. Quando eu sair, eu volto. Galera, voltei. Nossa, foi um saco pra conseguir sair desse negócio aqui. Foi o seguinte, eu consegui puxar o barco, consegui bugar ali. Puxar o barco pra cá, pra aqui, ó. Daí eu usei a escadinha que tem aqui no barco, ó, você consegue ver? Aqui, ó. Consegui subir. Ok, o que eu tava fazendo agora? Eu até esqueci o que eu tava fazendo. Não, daí começou os tubarão me rodear. Ali. Começou a acontecer um monte de coisa. Eita. Os tubarão podiam brigar, né? Ia ser engraçado. Tá, vou ter que jogar alguma coisa fora. Essa faca, será? Porque faca eu acho que eu consigo fazer. É tranquilo. Ou spear. Acho que é faca, né? Não vou jogar ela fora assim. Putz, agora eu perdi também ela. Vou guardar aqui no barco e ver se consigo pra ele. Porque buga, né? Não sei se você sabe. Mas é buga. O problema é que não vai estar conseguindo levar todas as pedras. Ai, ai. Mas aquele barco ali... O desenvolvedor deve ser BR, porque... Os caras botam entrada, não botam saída, tá ligado? É foda. Ok, vamos ver se não acho mais alguma pedra. Se eu achar mais de 4 pedras de novo, eu pego. Agora também deve ter respawnado umas pedras, mas disseram que corrigiram o bug das pedras. Bug não, né? Mas aumentaram o spawn delas, só que não respawna, não. Ok, aquela lá. O que é? É. Vamos lá então, vamos voltar. Putz, agora não sei. Então lá. Lembra que tinha 2 ilhas ali. Bom, eu não vou ter muito o que falar aqui. Quando eu chegar lá, eu volto. Aí galera, cheguei finalmente. Quase me perdi no meio do mar ali. Ok, então. Estacionar o barco aqui. Sticks, vamos lá então. Campfire. Aí, aqui ó, agora você vai pegar as pedras. Não vai precisar de tanta também. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui ó, Fire Pit. Pegou. Aí ó, estão vendo, né? Agora é o seguinte. Guardar as... Deixar as pedras aqui. Guardar no lugar, que tá no meio do mato. Eu preciso comer alguma coisa, preciso pegar coco ali. A gente vai guardar isso. Isso. Vou pegar isso. Aí. Agora a gente pega Lash. Acho que eu vou ter que pegar do... vou fazer a faca aqui. Que eu vou precisar dela. Aqui ó. Sempre vai crescer mais, tá? Tanto que eu pego essa aqui sempre. Que sempre cresce. Aí ó, potato cresce, tudo. Vou ter que ir ali na outra ilha pegar. Já tem essa na nossa. Legal que muda de tamanho, tipo, umas crescem, outras diminuem bastante na hora que você quebra um pouco. O que essa aqui tá? Vamos já aproveitar e pegar e fazer comida já. Legal que você... Eita. Ó, a pedra aqui, eu falei que crescia. Putz, tem um tubarão ali. Será que já cresceu de novo? Não.
Tá, eu preciso de... Putz. Agora me ferrei, hein. Tá pra quebrar. Eu preciso de... Putz, se acontecer isso, ferrou. Eu só tô me ferrando, né? Incrível isso. Ou talvez tenha na outra ilha. Eu preciso de... Vai quebrar isso aqui, eu não vou ter madeira. Não vou ter nada pra quebrar madeira. Ah, tô nem aí com esse tubarão. Vou ter que ir ali. Nada mesmo. Qualquer coisa eu bato nele. A única coisa que tem que salvar, vou ter que ir pra outra ilha. Eu acho que... Acho que deu merda, hein, galera. Vamos ver então se deu ou não deu. Deu. Não tem nada pra quebrar. Putz. Ferrou, ferrou. Agora o que eu posso fazer na ilha mais próxima. Tem um tubarão aqui ainda. Eu só me ferrei, né? Pra pegar essas pedras. Bom, galera, então é isso. Vou ficando por aqui. Vou deixar até o próximo vídeo porque não vai dar mesmo. Uma coisa que podia me salvar é eu achar dois, mas não vou achar. Então é isso, galera. Eu vou até o próximo vídeo. Deixe seu like favorito. Compartilhe aí pros seus amigos pra eles verem também, né? Então é isso, galera. Valeu. Falou.